Tô aqui pra mandar real sobre o Tailwind. Ninguém gosta do Tailwind. Se você gosta, você é uma pessoa limitada no CSS. É pura verdade, beleza? Você não consegue, por exemplo, com o Tailwind fazer um site bonito, elegante, feliz como esse aqui. Eu vou mostrar pra você agora. Faz isso aqui com o Tailwind. Olha essa coisa maravilhosa. Você vai fazer com o Tailwind? Você não vai. Se você fizer, você vai fazer muita gambiarra. Vai fazer um código escroto, um código ruim, difícil de dar manutenção. Então, sim, eu sou um hater do Tailwind. Beleza? É real, mandei o true. Beleza? É isso. Olha lá, o chat ama o Tailwind? Acho que ama. Né, ó. Olha os Tailwind lovers aqui, ó. Gambiarra não, né? É pura gambiarra, Tailwind. É mais antigo que Dry CSS. Se você não conhece Dry CSS, é porque você não conhece a dor de F-Left, F-Right. Beleza? Center. Quem lembra dessas classes? Entreguei minha idade, mas vamos que vamos. Vamos dar um hater no Tailwind. Não ao Tailwind, beleza? Valeu.